Dale, hay que creer. Passa a frente. Passa a frente aí. Tira aí, entra. Vai, René, passa a frente. Entra lá, entra lá. Vai, entra lá porque... Oi! Vou dar zoom! Agora ponte! Vem me encontrar. Agora ponte! Ponte agora! Eu tô com medo de perder. Oi! Já viram que não tem pedra aí? O Charles tá vermelho a barriga dele. Esse litro de vocês não tá apurado, né? É pra não tá? Oi! Opa, aqui no Macedo eu também. Aqui a água não é. Vamos pra lá, Gui. Vamos pra lá. Eu não sei nadar, né? Vamos pra lá, Alessandro. Tá foda já, não adianta ficar com uma pessoa que não dá nem de ver. Né? A gente adianta só pra dizer que tá não morreu. Não sei se logo não termina isso. Não, nego, parece que deu. Vamos! Cadê, cadê? Sai, mano. Olha lá. Olha pra fundo, vai de fundo. Vai de fundo. Que hora? Vamos lá nadar. Vou te levar lá em cima. Não peguei no fundo, né? Já te levo lá. Eita, bagulho! Olha, você jogar a conta. Vai, vamos fechar a conta. Eu acho que tá apurado. Meu fundo! Ô, Fernando! É fundo, Fernando! Nossa, meu carinha! Não vai bastante pegar, pô! Nossa! Deu, Cacau? Não dá pé, pô! Eu tentei me abaixar, não deu pé. Mas não parou, né? Eu ergui a mão, não deu pé. Mas depois... Aqui não dá, ó. Ah, não dá. Não dá, retardado. Agora eu tô, ó. Ó. Ó, você tirou o microfone. Vou abandonar
Vai, Tonelli. Olha aí, ó, pedra. Olha aí, aqui no na pedra. Olha aí. Olha aí, aqui na pedra. Olha aí. Olha aí. Ai, meu Deus. Deus salva, vem cá! Já tomou! Mas Deus salva, vai pegar a perna! Não,